Op 4, last operator standing. You will be detected if you remain in this area. Your location has been compromised. 10 seconds left. Op 4 eliminated. Mission successful. Enemy is about to leave the area. Op 4, last operator standing. Mission failed. All friendlies were eliminated. Peguei aqui o... Entrou. Peguei um. Tem um dentro. Depois tá dentro aqui. Tem mais uma foto. Peguei outro. Rushzão, bora no rushzão. Granada tem uma panela. Parou de granar. Tá na bíblia. Aê. Porra, caralho. Fala o cu, filha da puta. Boa, meu cu. De uma vez, ganhamos o que? Stomp. Tem um cara aqui. Você derrubou o desativador. Agente aliado restante. Último inimigo sobrevivente. Ah, ele ficou miado. Por aberto. Pra fora. Principal tem aqui. Ah, cuidado da cara no buraco. Peguei blitz. Comido. Escada. Não vou nem falar nada, mano. Inimigos eliminados. Ela tava a costa aqui, ó. Um metro, ó. Ah, meu ovo. Ele tá atrás de escudo, esse Legion aí que foi explotado. Peguei, né? Tá atrás de escudo aqui, ó, esse Legion. 20 segundos, guys. Vou bangar. Peguei smoke. Vou bangar também. 5 segundos. Nossa, nem fudendo. Olha isso. Olha o que acontece comigo, mano. Olha o que acontece comigo, velho. Eu falo, mano. Olha o que acontece comigo, velho.